여기 새우도 있어요. 새우. 새우요? 새우. 새우랑 이건 동태. 제법 비싸죠? 그쵸. 일반 레스토랑보다는 조금. 동태 맛있어요? 하나씩 조금씩 드셔보시는 걸 추천드립니다. 발사믹 소스요? 네. 안 보이죠? 땡. 꽈우 비나그리. 비나그리. 이게 예, 비나그리. 이게 발사믹이 아닌 것 같아요. 비나그리 진토. 이대라 아세이치. 아세이치. 네. 아세이치 올리브. 올리브는 저거 저쪽에 있고. 이건 뭐예요? 위장해줘. 이것도 시끄럽다. 코스 아모산도. No, ese chantao. Chantao. Eu trabalhando. Ese chantao. Hoje, chanta cedo. Já. Da onde? Aqui? Botafogo. Cruzeiro do Sul. Oh, Pegupá, tá com fome. Sushi도 있다, sushi. 와시. Quero comer wasabi. Pepinho. Só salada? Tem. Tem churrasqueira? Eu pago um. A gente já tá jantando. O voo lá é 7h45, vai dar tudo certo. Boa noite, boa noite. Frango, não obrigado. Um frango passa pra fora. Aí, ó. Pode, pode, sim, sim. É um Brasil. Esse aqui é meu amigo. Meu amigo, tamo junto. Um abraço, coração. Coração. Valeu, Brasil. Aqui eu conheço ele. Pegar porrada na rua, você. Cadê o sapato? Vocês são assim? Aí, ó. Valeu, jogador. Obrigado, hein? Esse é o cara, vamos. Picanha, picanha. Vai ser picanha. Amigo, só. Amigo, bem passado, por favor. Sim, eles também. Sim, sim. Meu nome. TikTok. Não sabia? Não, não. Ah, CHO. Eu NHCK. Tá. Como é seu nome? Tudo bem? Não, obrigado. Como é seu amigo? Sim. Coração tem, né? Quem nunca coração? Coração. Quem nunca coração?
coração, só uma. Uma só? Só uma. Eu não tenho pegas. Ah, aqui. Obrigado. Calma, calma, calma. Calma. Obrigado. Coração. Coração. Restaurante. Ai. Vamos comer jantar. Janta cedo. Muito bom. Enjoy your meal. Come on, come on. Bu plan mı işte? Ne la ke? É bom, ó. Nossa, também. Sushi, wasabi. Sai de boi. Eu não, obrigado. Quer não? Lá, amigo, sai de boi. Preto mesmo, meu irmão. Acho que dá pra ir lá já. Tem mais tique? Tem? Não, obrigado. Obrigado. Vamos um pouquinho. Oi? Não tem energia. Você não come costela? Cansado. Tá cansado? De quê? Não fez nada hoje. Muito trabalhando. Fala muito, anda muito. Cupim. Cupim da abuela de voo. Coragem. Coragem. 부위별로 다 한 번씩 드셔보시고 맛있어요. 국빈도 지방 좋아하시는 분들은 오케이 오케이 내고 입술게 야 이까냐 이까냐 소리 줘 콘트라 필 콘트라 필레 미뇨 acho que ele guia pode estar morrendo ele está muito fraco fogo de chão é lado tem Cruzeiro do Sul. É perto do Botafogo. Ai, muito cansado. Ah, é. Tá muito Frente cansado. Tem piscina. Oi? E creio. Passa lá, tá? Isso. Ih, tá descarregando a bateria. Não. Não. Sim, tudo bem.
É não. Hã? Cupim, meu amigão. Cupizinha, pra gente interagir com ele. Oi? Cupim pra gente interagir, né? Tá, pode pegar. Cupim pegadorzinho não? Tem não. Tá aqui. Obrigado. Não, tá bom, tá bom. Aí temos, né, Guru? Ah. Obrigado, muito direitinho. Não tem bebida álcool. Filé mignon? Sim. Filé mignon. Só um? Sim. Ou pra mim. Filé mignon. Valeu. Obrigado. Tá com a drive, a coupon por... Porque tá... Não entendi nada. Acho que... Esperto de vaca. Vaca não. É escrever. É, tem álcool. Bebida. Palmeira. Picanha, 진짜 맛있죠? 네. 필레미뇽? 안심. 아우카트라 등심이에요, 등심. 등심. 등심도 부위가 앞쪽, 뒤쪽 있던데, 요거는 조금 좀 덜해요. Você me pediu lá o lanche, né? Chorizo? Chorizo? Ah, quem você pediu pra mim? Chorizo? É, chorizo. Aqui, ó. Pega aí. Aqui. Pra ele também. Tá bom? Tá bom. Ele também. Valeu, amigo. Chorizo. Valeu, valeu.안창 쪽이에요, 안창 쪽. 저는 치킨 하나 더. 아, 이거 돈 받았어. 뭐? 셋. 엘라케 프랑고. 프랑고. 엘라케 프랑고. 네, 고민하고 멋있다. 브라질.
Tá bom. Olha o Catra. Olha aqui pra mim. Pequenininho. Tá pra. Obrigado, tá bom. Obrigado. Dungi meu, Dungi. Pega o Catra de coco. Coco? Isso, sonho. Vai dar certo? Não, obrigado. É isso aí. Sim. Vai, Gaúcho. Você é gaúcho, é? Agora tu acertou, hein? Um churrozinho, fez com uma lapada de carne. Quer cana? Quer cana? Alcatra라고 등심인데 왜 등심도 앞 등심 아래 등심 윗 등심인데 등심 부위에 등심. 여기 혹시 등심이? 등심. 일단이 줄다. 일단이. 나 봐. 안녕하세요. 아우카트라도 등신. 이건 좀 쫀득 좀 조금 질겨요. 쫀득쫀득. 삐까냐는 우둔살. 우둔살, 우둔살. 아까 드셨잖아요. 삐까냐 아까 드셨잖아요. 삐까냐. 삐까냐. 예. será que ela prefere outra carne? Ela gosta mais é, acho de frango. De frango, né? É, ela prefere bastante. Nós já passamos tudo aqui, ela não tem. Manda uma Amigo, mas o é vinho, mas eu recomendo. Vinho, eu falei. Vinho, muito bom. Tatiana, de pessoa. Churrasco, saudade. Yangogi. Yangogi. 조금씩 드셔보세요. 왜냐하면 다들 입맛이 다르셔가지고 어떤 거를 좋아하시는지. 바다 한 모금. 오이. 오아지. 오아지. 오아지 레가타. Pode ligar a televisão lá. Amigo, é carne bem devagar, eles falaram do povo. Eu saudade de churrasco coreano. É, busy now. Sim, sim. Muito ocupado.
Obrigado pelo voltar. Carneiro. Tá? Não, obrigado. Gosto de carneiro, não? Carneiro. Exato, Proteína, eu também. Eu quero. Pelona é carne no churrasco. Alface, desculpa. Vai pedir Coca-Cola não? Tipo de laranja. Bom sal tá bem. Ah, muito cansado. Hello. Sweet, how are you today? Sou very busy. Thank you for following me. Uma você vai pedir um. E caia. Um atleta bom. Obrigado. Mate? É, o que vem do time. Vai, meu amigo, fica aí. Mata os pedacinhos aí pra me levar aí. Mata aí, tá o cara. Ele é o cara, ele é o cara. Alface, churrasco, fica bonito. Alface? Ah, alface. Tem passado? Alface não? Churrasco? Picanha é bom. Deixa aqui não, cara. Deixa aqui. Aí tem coração, hein? Quando fazer? O nome é Sanchu. Muito bom. Yang Sangchi. Sim, eu já comi mais um coração de frango. Coração de frango. Tem. Orange, tá na chique, né? Não, né? Mais um, tipo de laranja. Miyanane, 같이 먹어야 돼.
Não, obrigado, meu amigo. Alguém mais disso? 1,5. Vai ver ali? Sim. Fala com ele. Dak-simjang이요, dak-simjang. 아니요, dak-simjang. 맛있어요. 쫀득쫀득하고 dak-simjang 맛있어요. 네, 하나씩 드셔보세요. 심장이 바운스바운스해요. 잘못 눌렀나요? 어? 아 아오까 아트라 프라우지야 프라우지? 프라우지야 프라우지야 예 코스텔라 일라 에페타 코스텔라 코리아 코리아 에어 rapaz, pra vai. Quando assim vai fechar? Chave de ouro, pai. Por hoje tá bom. Amanhã tem mais, né? Tá bom, obrigado, tá? Não aguento mais. Frauzinho라고 해가지고, 갈비살 옆에 좀. 네. 좀 찢어지는 고기 있잖아요, 좀. 맛있어요. 네. 오늘 우리 왕에서 때 시작한 목적이 오바. 아, 그 친구 6시 반에 왔는데. 아, 예. 뭐지? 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 야, 파이사 카메라. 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 보라지요. 레스토랑. Quer mais a batata? Não, obrigado. Legal. Aí está. Tanto banho de sangue ainda. Thank you.
Tô trabalhando. Salada importante. Eu não quero. Eu não quero trabalhar domingo. Eu quero relaxar. Camarão. Pega legume, salada melhor. Tomate. Brócoli. Salada maçã. Batata. Cenoura. Alface. É muito grandão. Tudo saudável, sim, sim. Aumenta. Uma chama. Verde palmeta. Verde palmeta. Verde palmeta. Esse qual, amigo? Esse qual? Picanha gaúcha. Picanha gaúcha? É, isso. Picanha gaúcha. Picanha gaúcha. É porque é mentira. Picanha? Gaúcha, isso. Gaúcha? Isso. Não é picanha, só que ela é mentira. Com alho? Não. Só normal, normal. Normal. Isso. Picanha é essa, né? Isso, exatamente. O Dunsa. Picanha é picanha. Picanha. Ah, cadê meu seu pegadinho? Eu não sei. Alguém pegou. Não pegou. É um cupido, né, cara? Palmeita. Fala, Camilo. Fala aí. Boa noite. Sou do Sandra. Rapaz, eu acho que hoje vai abrir mais cedo. Geralmente é 6 horas. 6, 6 e meia. É melhor do que pela Bata Ribeiro. Isso. É. É, valeu, valeu. Tá.
Pagamento mais aqui. Todos é pacote. Esse qual? Frauzinho, acá bocotão, galbi, yokchoge. O que te jodi no bui? Pudro. 브라우지 이아저씨가 Salgado. É, tem um passo.
Bem macio, né? É grandão. Sangue muito. É boa? Boa. Sangue valeu, muito. Valeu, valeu, valeu. Valeu, amigo. Vai com Deus. Tamo junto. Até próximo. É muitas. Come logo. Enquanto tá quente. Enquanto tá quente. É muito bom. Muito bom. Bom demais. Bom demais. Bom.네? 먹고 있어요. 먹방.
Pouquinho. Um pouquinho. Tá. Obrigado. O abacaxi já foi preso agora? Ainda não. Tá pouco. Tá. Isso, está muito bem. Ganha mais. Eu vou dar uma passadinha, depois você fala com ele. O abacaxi. Já tá quatro por lá. Abacaxi. É o abacaxi. Eu não vou querer. Não. Eu passo mais a carne para mim. Oi, eu vou. Obrigado. Tô trabalhando. Ah.
comer? Legumes. Eu gosto de legume também. Boa noite, gente. Boa noite. Boa noite, tudo bem? Tô comendo jantar. Tô trabalhando. Meu pessoal aqui. Todo mundo. Churrasco. Eu quero. Eu quero também. Uau, eu quero. Bom domingo para vocês. Ai, muito cansado. 3 dias trabalhando. Me buscar. Comeu. Medalhinha de frango com bacon. Não. Juliana, amo você. Vou trabalhar com você. Adoro ver você comer. Ai, muito cansado. Pode dormir. Sim, sim. Picanha ou fraldinha? Picanha, fraldinha, pouquinho. Só. Cara. Pouquinho, pouquinho. Graças a fraldinha? Sim. Bom? Sim, tá bom. Obrigado. Muito bom. Logo eu trabalho, termina e você descansa. É de manhã cedo. Pega eles. É, ontem subi Cristo dentro. Chorizo. Pouquinho, pouquinho. Tá bom, tá bom, tá bom. Ah, tem mais cozido? Sim. Então bota aqui, bate aqui. Sim, sim. R$5,00? Amanhã você trabalha também. Amanhã não. Ganha dinheiro aí? É, presente, dinheiro. Mas não tem presente, só olhar, só. É, responde. Ah, é, é, só. Boa? É. R$50,00, bicho. Não trabalho muito. Descansa. Viu? Eu não quero muito trabalho. Beijo, tá tarde. Olá, Vânia Maria. Você está sozinho na mesa? Sim, sozinho, tadinho, sozinho. Bota a mão. Lê. Lemão. Amigo. Ami. Ella. Ni mau. Ya. Eu vi você sozinho. Não pode ficar sozinho. Por quê? Sozinha não, eu e você jantando. Sozinha não. Viu? Eu junto 50 pessoas. Graças a Deus. Sozinha não. Sozinha não. Sério? Graças a Deus, obrigado. Sim. Tudo de Coreia do Sul. Ah, todo mundo coreano, mas de pessoa cada outro país. Desde essa.
가지고 와요. Vamos curtir live, obrigado. Curtindo, gente? Acho que você tá com fome. Um pouquinho mais. Tem mais? More. Comendo queijo não. Picanha, né? Eu